pra lá. Por aqui. Ela. Ei, cuidado! Olha por onde anda! Boas-vindas! Até uma próxima. Bom dia. Acabou? Adeus.
Harry. Até outro dia. Tudo pronto para esmagar os atenienses. Pronta para a guerra. Ugh!
Aqui e lute comigo! Chegou a sua hora! Luta toda a área! Ah, mano, vai se fuder, velho. Fudeu agora, fudeu, fudeu. E parece que cabe a mim apagar você. Tudo pronto para esmagar os atenienses. Pronta para a guerra. Por Esparta!
Vão cantar sobre a sua morte hoje. Vão cantar canções sobre mim depois que eu te matar. Repita! Ainda podemos vencer. Vamos. Pra quê, velho? Apelar assim, velho? Olha isso, não tem condições, cara.
que aconteceu aqui? Desde quando é da sua conta, Mistius? Sabe alguma coisa sobre isso? Se soubesse, você estaria morto. Mas esse é o seu dia de sorte. Eu vim ajudar. Stentor me enviou. Stentor a enviou? Esparta não controla Megaris totalmente ainda. Mover-se por certas áreas de Megaris é mais fácil para mim do que para um espartano. Os atenienses se provaram mais resilientes do que o esperado, mas eles não se erguiram. Contra Esparta, sim, já ouvi os discursos. Mas até este glorioso dia chegar, devíamos descobrir o que aconteceu aqui. Você tem alguma ideia? Ainda não, mas terei. Melhor eu conferir mais de perto para descobrir o que houve. Estes eram soldados profissionais, e eles foram massacrados. Não acho que bandidos teriam feito isso. Os suprimentos estão faltando, mas eles não podem ter ido longe. Não usaram as carroças. Parece que eles entraram na floresta por aqui. Acho que não vou achar mais nada aqui. Melhor voltar e avisar. Então foram os atenienses. Encontrei fragmentos de um cristal verde. Bandidos, então. As montanhas daqui são cheias de cavernas e a guerra os deixou ousados. Se tivessem sido atenienses, eles teriam levado as carroças junto com os suprimentos. E bandidos não teriam tido chance contra espartanos treinados. O que está dizendo? Eu não sei dizer. Seja lá quem fez isso, entrou na floresta. Vou começar procurando por lá. Estão cozinhando comida perto daqui. Lá estão eles. Esta é uma reunião particular ou aberta para todos? O quê? O que você... Por favor, só vá embora! Vocês não parecem assassinos. Foi esse o erro dos espartanos? O quê? Espere! Não! Por favor! Você não entende! O que há para entender aqui? Parece tudo bem claro. Por favor, deixe-me explicar! Diga-me por que não deveria simplesmente matá-los e devolver os suprimentos. Por favor, eu conto tudo o que quiser saber. Expliquem-se. Não é nada sensato enfurecer os espartanos.
Por favor, não somos ladrões. Esta é a nossa comida, nossa safra. Eles a tomaram, nos deixaram sem nada. Nossos filhos têm fome. E então retribuem com assassinato? Belo exemplo para os seus filhos. Isso? Não! Por favor, não ferimos ninguém. Uma Mistius nos disse onde achar a comida. Todo mundo já estava morto. Vocês são um bando de ladrões mais deplorável que já vi. Pelos deuses, não! Somos cidadãos de Megara. Por favor, misericórdia! Esta guerra já nos custou muito caro. Misericórdia igual que tiveram com os espartanos? Nós só pegamos comida. Hyrcanus nos disse para pegar. Disse que facilitaria para nós. Hyrcanus? Sim, o mercenário. Ele disse que nos arranjaria comida, que os atenienses jamais deixariam seu povo passar fome. Basta! Eu não vim aqui para um debate. É tarde demais para conversar. Vem achar os responsáveis por este crime contra Esparta. Abram caminho. Vocês não precisam morrer hoje. Devolverei os suprimentos aos espartanos. Então fará isso sobre os nossos cadáveres? Não sejam tolos. Peguem um pouco de comida, só o suficiente. Direi que os matei e recuperei o que sobrou. Eles ficarão satisfeitos. Mas a comida? E as nossas famílias? Suas famílias não ganharão nada com a sua morte. Aceitem minha oferta e não roubem mais. Não serei eu quem irá atrás de vocês na próxima. Sim, Mistius. Agradecemos. Depressa! Peguem o que puderem e vão! Rápido! Graças aos deuses que eles não brigaram. Eu não estava a fim de matar civis famintos hoje. Então, encontrou os responsáveis? Encontrei os suprimentos e um bando de megarianos famintos. E? Vocês roubaram a comida deles. Estavam passando fome. Os suprimentos eram essenciais para a guerra e para livrar Megara dos atenienses. Megarianos famintos são o menor dos seus problemas. Mas tem outra coisa. Já ouviu falar de um mercenário chamado Hyrcanus? Hyrcanus? Sim, ele está a serviço dos atenienses, segundo os rumores. Isso foi culpa dele. Esses mercenários são persistentes, não posso negar. Você fez um bom trabalho, mas se quiser mesmo ajudar Esparta, há uma tarefa para você. O que você tem em mente? Vá atrás dele. Mostre a ele que nenhum mercenário pau-mandado faz frente a Esparta. Se tem uma estima tão alta por mercenários, por que quer que eu vá? Desculpe. É que esse tal Hyrcanus é uma pedra no nosso sapato. É uma ameaça a todos os espartanos aqui. Por favor, pode nos ajudar? Farei isso. Se ele causa tantos problemas, eu entendo que é uma boa recompensa. Mas claro, imagine só quanto ele deve estar carregando com todas as dracmas que Atenas deu a ele para nos atrapalhar. Acredito que tem razão. Alguma ideia de onde procuro ele?
É difícil de dizer, mas ele deve estar alojado bem perto dos atenienses. Enviamos algumas patrulhas nossas, mas eles nunca voltaram e não temos mais homens disponíveis para isso. Às vezes é melhor enviar uma mulher, afinal. Serei bem pago por matá-lo! Καταπαύστος, μαστιγού! Ουέ, μη ποιήσεις με εκτός ομιλίου. Melhor eu me esconder. Logo isso vai acabar! Ela está ali! Fui despistado! Vamos te estripar! A morte chegou! Avançar! Você não vai fugir! Isso é fácil demais. Você não vai escapar tão fácil. Achei ela. Cima, mentirosa. Está desistindo? Você vai conhecer a Lá está.
Vamos? Vamos! Irka nos deve acampar aqui. Matar você renderia bastante! Eu vou tentar ficar fora de vista. Irka nos deve acampar aqui. Até a morte! Mateu Rangel enviou uma mensagem.
grego era todo furto. A foda que eu busco. Ah, louco, mano. O jogo me joga sempre num nível mais alto, velho, pra me enfrentar. Ah, que desgraça de jogo, velho. Já tô puto com esse jogo, já, na moral. Você não tem chance. Olha que puta, velho. Olha isso, velho. Nossa, tem vindo outro lá, velho. Vai tomar no cu, velho. Que jogo fé da puta, velho. Olha isso, cara. Aí não pega nenhum ataque, ó. Meu Deus, velho. Porra é essa, cara? Vai se fuder, mano. Cara, o jogo sempre te joga pra um bagulho level mais alto. Sempre. Sempre. Nunca é um negócio igual ou menor. É sempre mais alto, velho. Não upei a porra da cura ali, velho. Não tem... Não é que eu não upei. Sei lá, velho. Essa porra não cura, velho. Tem que upar essa daqui, ó. Ah, agora dá pra upar. Achei que eu ia ter que upar essa aqui primeiro, ó. Isso aqui ela usa um de estamina, mas cura a vida rapidinho, tá ligado? Vamos testar ela já. Vou colocar no... No X. LBX cura. Foda, velho. Nunca vem sozinho os caras, velho. Sempre vem com mais gente, velho. Olha o tanto de inimigo que tem aqui, velho. Direcional para direita. Não, direcional para só direcional para direita? Ah, o cara me viu, velho. Como, mano? Vai tomar no cu, velho. Olha que jogo roubado, velho. Vem aqui brigar comigo sozinho. Vem. Desce, porra. Vem X1, deixa de ser cagão. Não, direcional pra direita, eu troco as armas ali, mano. Se eu entrar no arbusto, cura, será? Será que ele viu o corpo? Vamos tentar de novo esse otário aqui, vem. No X1. Tem que ser X1. Vou tentar dar um daninho nele pelas costas aqui. Bela recompensa que ofereceram por você, portador da águia. Vou pegar você! Está nos despistando!
Olha isso, mano. O maluco já vem apelando já, velho. Porra, veio outro, cara. De onde é que apareceu esse cara, mano? Caralho, velho. Onde é que apareceu aquele inimigo lá, mano? Eu fui, mas ele deu a cotovelada, mano. Deixa eu ver se eu consigo dar pulo do capeta aqui. Pegar ele no X1, mano. No X1 ele tá fudido. Flash? Minha flash tá uma bosta, mano. Apelar, ó. Ah, mano, errou, velho. Vai se fuder essa lança do caralho, velho. Vem, mano. Olha isso, o cara se cura, velho. Destacando seu melhor. Ah, sério que esse cachorro vai vir aqui, mano? Ah, olha isso, velho. Cachorrada do caralho, velho. Vamos testar agora, ver se funciona. Ah, funciona a cura. Sai daqui, cachorro. Sai daqui, filho da puta. Sai daqui, caralho. Mata logo esse cachorro, porra. Porra, morre logo, caralho. Ah, mano, eu esquivei, velho. Olha que jogo roubado. Vai, cara, vai logo. Meu Deus do céu, velho. Bom, pelo menos tem cura agora. Se eu encontrar ela, é seu fim. Oh, esse jogo é muito mentiroso, velho. Vai tomar no cu, velho. Desce aqui, viadinho, vai. Que beleza. Ah, que legal. Olha isso, velho. Ah, vai tomar no cu, cara. Mecânica de bosta, velho. Vamos flechar então. Olha que filha da puta, velho. Toma essa flecha aí, otário. Ela está ali!
Corre aí, maluco. Só morre, filha de uma puta. Isso foi mesmo bem lucrativo. Talvez eu devesse caçar mais mercenários. Tô tentando upar pra fazer essa missão aqui, mano. Que eu fiquei uma hora tentando fazer e não consegui. Essa bosta aqui, ó. Agora talvez eu consiga porque eu tenho essa cura aí, milagrosa. Luxo essa cura, velho. Vou voltar lá pra essa porra agora. Já upei a minha adaga? Nem sei, mano. É que usa essa porra de adaga aí. Essa aqui, tu quer dizer? Não, isso aqui é uma lança. Adaga? Essa aqui? Tem essa aqui, ó, mano. Mas é lança também. Não é adaga. A única adaga que eu tenho é essas aqui, ó. Tudo podre. Usa no teu... Ih, mano. Não, não peguei ainda. Tô level 8 recém, mano. Deixa eu informar esse otário aqui. Ué, o que tá rolando aqui? O mercenário Ícanos está morto. Esparta agradece, Mistios. E a minha recompensa? Nós nunca fechamos um contrato. Você fez isso por conta própria. Mas saiba, Esparta lhe agradece. Ótimo. É, o problema é que eu não tinha cura nenhuma, tá ligado, mano? Aí eu fui fazer umas missãozinhas assim pra ganhar um ponto pra habilitar aquele bagulho ali que troca uma vida de estamina por uma de cura. Aí sim. Vamos ver se eu consigo fazer de novo essa missão aqui. Eu olhei um vídeo antes de 12 dicas para início de game. O cara falou que tem que sempre melhorar as armas, evitar de brigar no meio das cidades. Já esqueci as outras 10. Charada do caralho, velho. Vamos ver se eu consigo agora. Tem, né? Ah, sim, claro, né? A porra que vai vir aqui, essa caralho. Você já era! Preparado! Não, mano. Não, mano. O que foi isso? Ai, bati no cara sem querer, velho. Caralho, olha o tamanho do maluco. Não sei por que eles estão brigando comigo, velho. Bati no cachorro, velho. Você vai morrer aqui. Olha isso, cara. É foda que nunca vem um cara só, velho. É sempre 30 maluco, velho. Vamos pra ganhar XP aqui, pelo menos.
Vai apelar. Opa, vou aproveitar para dar uma opada aqui. No X1, rapaz. No X1 não tem limites. O problema é que não vem nunca. X1, né, mano? E não droparam nenhum item, esses putos. Aí, acho que agora dá pra fazer a missão. Tudo pronto para esmagar os atenienses? Pronta para a guerra. Agora acho que vai dar, mano. Com essa cura aí, GG. Só tem que me lembrar de usar ela. RBX. Essa lança ela é um pouco mais. Essa lança ela é mais lenta. Mas dá um puta dano, mano. Vem, só vem. Quem que vai vir? Ah, mano, é muito roubado, velho. Tem que ser certinho, velho. Olha isso, cara. Morrer aqui, velho. Já nos primeiros. Toma. Toma também, otário. Olha isso, mano. É muito forte essa lança, mano. Você joga o cara longe, mano. Olha isso, velho. Vai tomar no cu. Tu tava lá no outro bagulho, velho. Nossa, tu vai sofrer rajada, mano. É um luxo essa cura, velho. Como é que é? Prestando atenção na tua live, eu não entendo como funciona essa porra. Vai olhar live de cara grande, aí tu não consegue identificar nada mesmo em 1080. Fica tudo quadriculado. Percebi que a tua e a minha ficam boas. Sei lá, mano. Não teria porquê, né, mano? Porque esses caras de stream, eles usam dois PCs, tipo, no PC falando, né? Se eu tivesse dois PC, eu ia poder colocar no talo, tá ligado? Pra fazer stream. E eu não coloco no talo. Digamos que no OBS aqui eu tenho uma opção qualidade máxima, entendeu? Se eu botar ela, usa o meu processador pra caralho. E é isso acho que os stream usam, velho. Do Play 5 é direto do Play 5, né, mano? Não tem, é qualidade full. Ah!
Olha o dano dessa lança, velho. Você é louco. PC, se ele fosse um i7, eu colocaria na qualidade full, tá ligado? No, mas ele não é, i5 é foda. E aí? Tá, às vezes os caras querem economizar pra ganhar mais, né, mano? Sei lá. Fazer live do videogame é muito melhor, velho. Só que tu não tem os alertas, os negócios, né? Muito mais prático fazer live do videogame. Olha que eu puder. Ué? Agora não precisou lutar, mano, contra o cara ali. Eu não entendi nada. Esparta derrotou com sucesso. Caralho, ganhei 388 dracas, mano. 2.600 de XP, caralho. É, pra ti teria que comprar uma placa de captura aí pra ligar no teu Note, né? Aí é o luxo. Usa o processamento do Note só pra stream. O Lobo solicita a presença da dita mercenária. Em breve nos apresentaremos a ele. Perdoe-me, mas ele deseja falar a sós com a mercenária. O quê? Falei que o comandante deseja... Ouvi o que você falou. Só não entendo o motivo. Foram as ordens dele, senhor. Muito bem. Pois vai me dando umas dicas aí, mano. Pra quem nunca jogou Assassin's Creed... Pra tornar o jogo mais easy. Tenho outros assuntos a resolver. É, essas Elgato é caro pra cacete, mano. Dá uma olhada numa da Avermedia, que é que todo mundo, quem não tem o Elgato, compra a Avermedia, que é boa também. Vê o preço da Avermedia aí, quanto que tá. Tô no início do jogo, quase 10 horas de gameplay já, mano. O Lobo aguarda você. Você lutou bem hoje para uma mercenária. Não deixe o Lobo esperando. Olha aí, ó. Então, 199, ó. O que eu posso dizer? Essa vermelha eu testei lá no Unimed, no Steam.
Então você é a campeã que nos conquistou a vitória hoje. Diga-me seu nome, heroína, para que eu a saúde devidamente. Harry Potter, há quanto tempo? Impossível. Eu a vi cair. Eu não caí. Você que me empurrou para a morte. Eu fiz o que se exigia de um espartano. Já estou em paz com isso hoje. Você também deveria ficar. Você era meu pai. Seu dever deveria ser me proteger. Você foi imprudente. Não me deu escolha. Eu protegi meu irmão. Por que você não o faria? A oráculo decretou que Alexios deveria morrer. Sua palavra é absoluta. Você sabe. Chega de se acovardar atrás do seu senso de dever. Basta! Não posso mudar o passado, Cassandra. Vivo e morro como espartano. Uma grande recompensa será dada ao mercenário que levar a cabeça do lobo. É por isso que está aqui. Vim para terminar minha vingança. Mas que vingança, mano? Não tem vingança. Já fugiu do passado o suficiente. Agora responderá a mim. Eu fui na maldade. Que você mereça morrer. Não há honra na vingança. Você deve enfrentar os fantasmas do seu passado, Pater. E isso é muito pior do que morrer. Eu fracassei em meu dever. Fracassei em proteger você. Em proteger vocês. Eu amava você. E o seu irmão. Como se fossem meus filhos. Mas jamais foram. Tu foi na maldade? Então, mano, dá uma olhada aí, de repente, usada, Buzi. Vê no, eu sei que tem no esquema de usados aí na Amazon. Vê uma Avermedia no, ou até uma Elgato na Amazon, mano. Aproveita os preços aí, mano, que tá foda. Eu tô querendo comprar, eu queria comprar um controle de Xbox One pra jogar no PC, né? Tá louco, mano, 500 conto, velho, um controle. Um controle, 500 reais, Buzi. Cê é louco, velho. Daí eu tô querendo trocar o meu aqui, que é um Xbox 360 com fio, né? Até botei ajuda aí na live. Mesmo assim, 150 conto, velho. Um controlinho, velho. 150 reais. É muito dinheiro, velho. Então aproveita que tu tá aí no mercado... Antes de vir pro Brasa, traz tudo que tu puder aí, velho. Que não... Pra não comprar aqui, cara. Como assim? 500 conto o controle, velho. Cê é louco. Isso é algo que devia... perguntar a sua mãe. Espere. Encontre sua mãe. Encontrá-la? Está viva. Onde quer que Mirin esteja. Ela sabe mais do que eu. Ah. Para onde vai? Buscar minha honra. Cuidado com as cobras na grama, Cassandra. Pô, eu achei que ia ser mais emocionante esse encontro, hein? Eu preciso sair logo daqui. Melhor voltar até o Barnabás. Caralho, ela pegou o elmo do lobo, velho. Não, não tem taxa da Twitch, mano. É 150 reais, velho. É, eu tenho que botar ali em reais. Acho que tá em reais, não tá? Não tem taxa nenhuma, mano. Ó o cara lá embaixo, ó. Tá com um cachorrinho lá, viu? Esses donate que tu coloca assim na tela, não tem... A Twitch não cobra nada, tá ligado? É tudo pelo Streamlabs. E o Streamlabs também não cobra. A única coisa que cobra é o PayPal. Cobra a taxinha deles lá.
Tá ligado aquele donate que tu me fez? Uma beirinha de nada foi pro PayPal. Nossa, vontade de pular naquele maluco lá, velho. Esse jogo é muito bonito, cara. Não tanto quanto Valhalla, velho. Ô louco! R$5 pra comprar alimento. Valeu, Busolino. Valeu. 5? Errou ali o valor, não errou? Caralho. Valeu, Buzi. Que Deus te ajude aí, mano. Em dobro, ora, triplo. Veja quem voltou. Beleza, tá quase. Mais um pouquinho eu compro. Valeu, mano. Obrigado mesmo aí, cara. Nem precisava, velho. Só coloquei por colocar mesmo. Mas nem precisava, mano. Bolinha de golfe. E agora? Eu mato aquele cara ali ou... ou vaso? Vou meter flecha aqui nele. Ih, level 11. Dá não. Vai dar bom a partir dessa semana? Pra ti é bom, né, mano? Mas entrega, né? Mas tu tá com o quê? O iFood? Só com o iFood ou tá com outro... outra parada também? Caralho, olha essa espada aqui, mano. Porra, já vou equipar ela já. Tá, mas esse play extra que tu comprou, tu vai vender aí no ZOA ou vai vender aqui? Este elmo foi usado pelo poderoso general espartano. Ah, tu vai vender aí. Espada azul pra baixo pra quebrar tudo. Ah, acho que é aqui que tu falou, ó. Nesse espaço que tá vago, ó. Que vai entrar a laminazinha aquela. É não? É, eu não ganhei ela ainda, velho. Que tu faz? Tu desmonta os itens ou tu vende eles lá no... ou tanto faz, mano. Desmonta? GG. Tem uns que não dá, né? Ó, tipo esses aqui, ó. Não dá nem pra vender também. Ah, é. Tem que upar navio, né, mano? Deixa eu ver como é que tá aqui. Eu tenho que parar de matar os caras. Eu vi que dá pra recrutar eles, tá ligado? Tipo, esses caras que me caçam, em vez de eu executar eles, eu termino com o chutão de Esparta. Daí eles caem no chão, vai me dar a opção de assassinar ou recrutar. Luxo? Aquele cara lá, ó. Será que eu tanco ele? Sou level 9, mano. E ainda tem um cachorro ainda, mano. O cachorro é level 11.
Falou, negão. Bom game lá. Obrigado pelo donate, velho. Porra, que Deus te dê em dobro, triplo aí, Buzi. Quando chegar o controle, eu vou... vou fazer um unboxing aí e botar o nome de quem ajudou e tal aí. Olha o cara lá, mano. Não vou não, mano. Vou azar aqui. Sei que eu tô no crack nesse jogo aqui, que tá louco. Vamos! Vamos! Putz, mano. O Chromecast é um luxo. Valeu, mano. Bom jogo lá. Depois eu vou dar uma passada lá se tu tiver online. Então, você matou o seu pai? Padrasto. Acho que os deuses não serão tão severos com você por um padrasticídio. Nicolaus me criou, me treinou. Ele era o meu pater. Ainda que tenha tentado me matar. Isso é melhor ou pior? Não importa. Sua família não é a única com complicações no mundo. Obrigada. Fico feliz que esteja aqui, Barnabás. E eu em estar aqui. Posso ajudar em algo mais? Encontrar minha mater. Ela está viva, Barnabás. Ao menos, Nicolaus achava. Uma boa notícia. Louvada seja a Hera. Qual é o seu plano? Qual o nosso destino, capitão? Por hora, vamos para Fócida. Elpenor disse que me encontraria lá. Ele me deve dinheiro e uma explicação. Entendido, Cassandra. E vamos aproveitar para pedir a sabedoria da Pythia. Se alguém tem respostas para você, é a Oráculo de Delfos. As previsões do Oráculo destruíram minha família. A Pythia tem a sabedoria do próprio Apolo. Mas admito que se alguém optar por ignorá-la, estará cortejando o desastre. Se tivéssemos ignorado a Pythia, meu irmão ainda estaria vivo. E a nossa mãe estaria segura em casa. Voltando aos negócios. Você sabe onde encontrar Elpinor, imagino. Sua casa é no Porto Peregrino. Mas as últimas palavras de Nicolaus para mim foram um aviso sobre cobras na grama. Acho melhor fazer preparativos adicionais. Elpenor é quem deveria se preparar. Encontre-me no Templo de Apolo, em Delfos, quando terminar de lidar com as cobras. Elpenor vai ter que dar explicações.
bom que voltou. As histórias da Mater sobre Kirai e as Guerras Sagradas. Será que ela já veio aqui? Eu só as melhores mercadorias. Ah.
Preciso de couro. Depois. Ah, Mistius. Como foi em Megaris? O lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Cassandra. Não é todo dia que mando alguém matar o próprio pai? Mas ele não era seu pai de verdade, era? Por que você me mandou matar Nicolaus? Porque eu sabia que conseguiria. Ah, porque ele? Porque ele era brilhante. Teria tomado Atenas em um mês, dois no máximo. E Stentor não tem a genialidade do lobo. Você queria salvar Atenas? Não há lucro em guerras rápidas. Eu sei, é muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius, você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Basta de conversa! Eu deveria matá-lo aqui e agora! Geniosa, geniosa. Ah, e disseram que você seria diferente. Mas sangue é sangue, não é? Quem? Que sangue? Você é mesmo mais músculos do que cérebro, não é? Uma pena. Você teria sido útil para outras incumbências. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. Deu no pé, feito covarde. Melhor eu investigar a casa dele. Uma carta para Elpenor. Ah, Phoebe. Você o trouxe até mim. Elpenor está atrás de uma mulher. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora? O manifesto de um navio.
Elpenor vende armas tanto para Atenas como para Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe. Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpenor. Eu vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e matar essa cobra peçonhenta. Não quero que me avistem aqui. Come on.
Pô, o cara é pelão, velho. Caralho, velho. Claro que... Era pra matar, velho. Agora matou, foda-se.
Enfades men wun. Ne, enfades men. Bem-vinda, amiga. Meu nome é Sargon, curador de antiguidades míticas e extraordinárias. Tenho tudo o que seu coração pode desejar e mais. Por um preço, é claro. Isso soa quase bom demais para ser verdade. Não tente me enganar, comerciante. Pelos deuses,
Eu jamais faria uma coisa dessas. Sempre me disponho a gastar algumas dracmas, se o preço for justo. Não tenho interesse em dracmas. A única moeda que aceito é o oricalco. Nunca ouvi falar disso. Poucos ouviram, felizmente. É um metal precioso de um tempo muito anterior ao nosso. Ele tem propriedades que Sargon considera atraentes. O que exatamente você vende? Muitas coisas, amiga, muitas coisas. Tenho armas, armaduras, vestimentas modernas e acessórios para você, seus amigos e até mesmo seu navio. Diga-me onde encontrar oricalco. Você pode encontrá-lo em todo o mundo grego se souber onde procurar. E pode consultar trabalhos especiais no quadro de mensagens. Sargon não é o único que lida com o oricalco. Certo. Vejamos o que você tem a oferecer.
Foda-se tudo. Deuses, oráculos e principalmente marujos. Preciso cuidar onde eu piso por aqui. Você já vai morrer. Vamos! Vamos? Vamos! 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 Ela!
Vamos, lobos! Vamos! Oh.
Vai! Vamos! Espero que esta oráculo tenha informações melhores do que a de Esparta. O Santuário de Delfos. Os próprios deuses protegem esta terra. Cassandra, não é incrível? Estamos tão perto dos deuses. Sinto a presença de Apolo em todo o meu entorno. Como foi com Elpinor? Vamos conversar depois sozinhos. Quem é esse? Só um simples peregrino. Ele consultou a oráculo agora. Tive que perguntar se ela é tão gloriosa quanto dizem. Então, ela é? Ela me deixou com mais perguntas que respostas. Com a oráculo é assim. Você não estava mentindo. É mesmo a lança de Leônidas. Eu meio que mencionei você. Seria bom você praticar um pouco mais de sigilo. Bem, é que ele parecia tão interessado em lendas como você. Pensei que talvez se entendessem. Como... Você reconhece minha lança só de olhá-la? Não pode ser um simples peregrino. Tudo em Delfos é mais do que aparenta ser. Inclusive eu. Meu nome é Heródoto. Sou um contador de histórias. Ou era. Esta guerra força todos nós a novos extremos. Isso é verdade. Por que está escondendo sua identidade? Estou aqui em nome de um ateniense. Um homem muito poderoso. Queremos pôr um fim nesta guerra. Você me disse que veio fazer uma pergunta pessoal ao oráculo.
A guerra é pessoal, Barnabas. Então, veio pedir a orientação de Pitya sobre como acabar com a guerra? Sim. Mas algo está errado em Delfos. Há guardas em todas as esquinas, audiências sendo negadas. Você não parece convencido de que se deve acreditar na Pitya. O que ela lhe disse? Pedi que ela mostrasse o caminho ao fim da guerra. Ela disse: a primavera não deve ansiar pelo inverno, pois com ele vem a morte. Quanta sabedoria! Não entendo uma palavra, mas é por isso que ela fica lá dentro e nós aqui fora. Reconheço uma ameaça quando a ouço. Você passou tempo demais em Cefalônia. Essa fila é ridícula. Tem sempre tantas pessoas assim à espera de Pitya? Elas não são meras pessoas. Toda a cidade envia um Teoroi ou embaixadores sagrados para buscar orientação em nome do seu povo. A Pitya molda o destino não só dos indivíduos, como também de todo o mundo grego. Imagine todo o poder que alguém teria se controlasse o que sai da boca dela. É Apolo quem controla. Claro que é ele. Tenho minhas próprias perguntas para Pitya, mas essa fila... Já serei velha quando chegar a minha vez. Que piada! Você carrega mais lâminas do que dá para contar. Não vim aqui para causar confusão. Confusão? Entre logo lá! Quem vai deter você? O sacerdote? Tudo bem, mas se as coisas saírem do controle, a culpa é sua, Barnabás. Ela é tão incrível quanto eu disse, não? Estou aqui para ver a Pitya. Somente os escolhidos pela luz de Apolo podem entrar. Como alguém é escolhido? Posicionando-se no final da fila. Tem o cara de alguém que espera na fila? Deixa a luz de Apolo, a luz que ilumina as sombras, incidir sobre você. Escolha bem sua pergunta, mortal, pois só fará uma. Fale você que busca a verdade. Eu perdi a minha mãe quando eu era criança. Preciso encontrá-la. Onde ela está? É você, das minhas visões, a criança na montanha. Como poderia saber disso? Você deve ir embora, já. Ir embora? Faz alguma ideia do que eu passei para chegar aqui? Sim, eu faço. Há sabedoria nas suas decisões. Outros Mishios teriam matado as pessoas naquela caverna em Megaris. Mas você se conteve pela verdade e levou as vidas delas em conta no seu julgamento. Mas como? Ninguém pode se esconder da luz. Por favor, eu vim até aqui. Você precisa ter as respostas que busco. Criança da montanha, o culto do Cosmo tem olhos por toda parte. Eles matarão você. Culto do Cosmo? A oráculo se pronunciou! A profecia é sua! Você não respondeu minha pergunta. A Pitya já encerrou por hoje. Não vou embora até receber respostas. Heródoto ainda está aqui? Onde está Barnabás? Ele voltou para o seu navio. Você não parece feliz com sua profecia. Ela sabia quem eu era. Ela é a Pitya. Seu papel é agir como se conhecesse você. Não foi encenação. Ela disse ter tido visões de mim criança em uma montanha. Que criança nunca esteve numa montanha? Eu fui jogada daquela montanha. Minha vida começou e terminou lá. Eu estou lhe dizendo
Ela sabia quem eu era, o que eu fiz, e tentou me alertar. Te alertar? De quê? Ela mencionou o culto do Cosmo. Isso significa alguma coisa para você? Já ouvi rumores. Um culto diferente de todos frequentando Delfos. Mas não prestei atenção. A Pitia parecia ter medo dele. Os guardas a levaram embora. Levaram embora? Então os rumores eram verdade. Se esse culto tiver corrompido a Pitia... Esta é uma notícia gravíssima. Entende o que isso significa? Através dela, o culto controla o mundo. Preciso falar com ela quando não estiver tão bem protegida. Para isso, seria preciso um milagre divino. Ela está sempre protegida. Você sabe mais sobre a Pitia do que eu. Onde ela poderia estar? Quando ela não está no templo de Apolo, costuma ficar em casa na cora de Delfos. Não posso sair derrubando portas até encontrá-la. A casa da Oráculo deve ser fácil de identificar. Ela seria a única pessoa na cora de Delfos capaz de pagar por uma vida de luxos. Onde na cora de Delfos fica a residência da Pitia? Ouvi dizer que ela vive nos arredores do vilarejo, mas já aviso, ela terá uma guarda. Nem todos tentam se aproximar dela com as melhores intenções. Vou descobrir onde a Pitia vive e conseguirei respostas. Cassandra, não se esqueça. Força bruta é inútil quando é preciso sutileza. Vamos! Vamos! O oráculo está aqui dentro. Enfim, eu terei algumas respostas. Vamos! Ela!
Isso é uma proteção e tanto para a Pitcher. Vim aqui para feri-la. Só quero respostas. A Pitch é um receptáculo sagrado dos deuses. As pessoas cruzam o mundo pelas minhas respostas. Mas nenhuma delas ousaria invadir meu lar. A ira de Apolo será lesta e cruel. Guarda!
coisas. Chega das suas mentiras. Diga-me o que eu quero saber. Eu não consigo respirar. Se erguer sua voz e se disser uma mentira, eu corto a sua garganta. Eu já estou morta. Eles saberão que você esteve aqui e me mataram por isso. Quem? O culto do Cosmo? Fala! Sim, o culto quer a sua morte. Eles sabem que está aqui. O que é esse culto do Cosmo? Eles são os olhos que veem sem enxergar. Já chega dos seus enigmas. Eu quero nomes. Eu não sei. Eu juro. Eles se escondem com máscaras e véus. Você disse que me viu em suas visões. O que você viu? Há um artefato sob o templo de Apolo. Ele revela o que apenas os deuses deveriam saber. Você me chamou de criança na montanha. O culto caça uma criança espartana que sobreviveu a uma terrível queda do Monte Taigueto. O artefato revelou que essa criança é você. Você tem uma oportunidade de fazer a coisa certa. Diga-me onde encontrar o culto. Diga-me onde eles estão, ou iremos atrás deles juntas. Sob o templo de Apolo existe uma câmara muito antiga. Acho que eles se reúnem lá. Mas sem um dos mantos e máscaras deles, você não vai conseguir avançar mais de 2 passos. Onde encontro esses mantos e máscaras? Tem um homem. Ele me visita de tempos em tempos. Garante que eu esteja sendo bem cuidada. Eu tenho a maior casa da Cora de Delfos, mas ele ainda assim oferece dracmas pelo incômodo. Chega a me assustar. Qual o nome dele? Elpenor. Elpenor? Ele está com o culto? Não sei ao certo, mas se estiver, ele definitivamente teria o que você precisa. Sabe onde eu poderia encontrá-lo? Existe um forte ao sul do Vale da Ninfa. Dizem que ele realiza negócios por lá. Me ajudou muito. Agora saia da minha casa. Devo contar a Heródoto o que a Pitia me disse sobre o culto. Talvez ele pense em alguma coisa. E então, o que a Pitia lhe disse? O culto do Cosmo está me caçando. Mas eu vou caçá-los primeiro. Ela disse que eles se reúnem em uma câmara secreta sobre o templo de Apolo. Então é verdade. Se o culto fez alguma coisa, foi enganar este velho homem. Não posso entrar sem um manto e uma máscara. É como os cultistas se identificam. O templo de Apolo fica perto da caverna de Gaia. É fácil de encontrar. Mas um manto e uma máscara de cultista? Como conseguirá isso? A Pitia me deu a única pista que eu preciso. Quando estiver pronta, encontrarei você no templo. Por ora, vou matar Elpenor. Mentiroso malacas. Thank you.
Avante! Uou, uou, uou! Vai! Ele, escondido em plena vista. Vamos. Preciso ficar nas sombras. Thank you.
Alguém deve estar fazendo barulho. Lembra de quando a gente... Todo mundo se dizia surpreso por você sair com vida daquilo. De onde veio isso? Quem está fazendo isso? Veja alguém no chão. Você, alto lá! Você vai morrer aqui! Ela não vai escapar dessa vez. Ela não vai fugir de nós. Vamos nessa. Você? Ah, dá sim. Lá está ela. Desculpe, amigo.
Cedo ou tarde você se cansa. Eu estava esperando mais. Deve ter algum rastro dela. Sua vida acabou! Me surpreende que você viveu até aqui. Ah, mano, eu saí, velho. Hmm?
Alguém aí? Ah! Ah!
É de frente ou tá de costa aquele maluco, velho? Tá de frente. Sai! Pula, caralho! Vai pra ela!
Ah, não dá, mano. Pra dois não dá. Só nós, negão. Só está deixando. Engodo. Eu já devia esperar. Elpenor! Seu covarde! Elpenor sabia que eu estava vindo. Usou o impostor para eu cair numa armadilha. Seu plano falhou, Elpenor. Logo você estará junto do impostor. Chega por hoje, amanhã volto. Valeu.